Adutor Baluaiê, por Omolu, venha nos ajudar. Fique atento com o negacionismo que fez o Covid aqui se espalhar. Então preste atenção, por favor. Foram 500 mil, olha a calamidade. Ele nem sequer respeitou. A OMS é a autoridade. Adutor Baluaiê, por Omolu, venha nos ajudar. Fique atento com o negacionismo que fez o Covid aqui se espalhar. Então preste atenção, por favor. Foram 500 mil, olha a calamidade. Ele nem sequer respeitou. A OMS é a autoridade. Disseram que não tinha respirador, nem vacina tem na cidade. O grupo de risco era só seu avô, e morreu gente nossa com várias idades. A vacina que tem valor, não saia sem máscara e fique ligado, pois o respeito prevalece pra quem se previne e pra quem quer ter cuidado.